Meu Deus, férias de verão! Eu tô muito ansiosa. Eu nunca tinha feito uma viagem de verão assim antes. O máximo que a gente faz lá em casa é ir visitar minha avó lá no interior, que é no sítio dela. Muito obrigada por me convidar, Zoe. De nada, Belle. É o mínimo que eu poderia fazer depois de você ter perdido todo o dinheiro na loteria. Você merece esses dias de descanso aqui no resort. Você não vai se arrepender de ter me convidado. A gente vai na piscina, tomar sol, jogar vôlei, vai ser demais. Pena que o Thiago não veio, né, Belle? Eu falei que você podia chamar ele também. Sim, eu sei. Só que eu quero que seja uma viagem de amigas, sem namorado. E também vão ter outras oportunidades pra gente viajar juntos. E eu conversei com ele e ele super entendeu. Tá bom, então. Ah, já ia me esquecendo. O meu primo, que mora em São Paulo, vai vir também. A minha tia veio passar as férias com a minha família. O nome dele é Paulo. Você vai gostar dele. Ah, legal. Bom que tem mais gente pra curtir. E também a gente pode jogar vôlei aquático. Na piscina rasa, é claro, porque eu não sei nadar. Sério? Belle, você não sabe nadar? Não mesmo, eu nunca fiz aula de natação. Nossa, que bom que você falou, porque tem uma piscina aqui no clube que é muito, muito funda. Pelo amor de Deus, então, Zoe, a gente tem que ficar bem longe dela. A gente tem que ficar na mais rasa possível. Ah, Belle, pelo amor de Deus, você não vai ficar no playground de criança, né? Ah, é que lá é tão mais seguro, né? Calma, Belle. Quando a gente entrar na piscina, você fica em cima da boia, que aí vai ficar tudo certo. Oi, Belle. Já tô com saudades. Vocês já chegaram no clube? Aham, a gente acabou de chegar aqui. Aqui é lindo, Thiago. Aproveita muito aí, Belle. Você merece. E eu também tô curtindo as férias, hein? Se liga. Vou ficar muito triste essa semana sem te ver. Calma, Thiago. São só 4 dias. E também a gente vai se falando por chamada de vídeo. Tá bom então, Belle. Curte aí e vai me mandando foto, hein? Tchau. Tchau. Vamos, Belle, vamos pra lá. Meu primo já deve estar chegando. Zoe! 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 Zoe!
que aconteceu? Você tá bem? Calma, Zoe, tá tudo bem. É que meu chinelo saiu e eu caí na piscina, mas foi só um susto. Ai, que bom, amiga, eu levei um susto. Paulo, você salvou a Belly! E aí, Zoe? Sério, primo, você apareceu na hora certa. A Belly não sabe nadar. Calma, Zoe, ainda bem que seu primo tava lá pra me salvar. Prazer. Eu ia me apresentar antes, né? Mas eu acho que a Zoe já fez isso. É, eu já tinha falado de você. Essa é a Belly, Paulo, minha melhor amiga. Prazer, Belly. Mais cuidado da próxima vez, hein? Prazer, Paulo. É que eu me desequilibrei e acabei caindo e eu não sei nadar, então acaba que... Ah, relaxa, Belly. Eu tô aqui à sua disposição. Se você caísse 10 vezes, eu pularia pra te salvar 10 vezes. Sem dúvidas. Nossa, obrigada! Mas você acabou de me conhecer e já tá sendo tão legal comigo. Vai que eu sou uma patricinha mimada e arrogante e você não sabe. Tenho certeza que não, pô. Você passou uma energia muito boa, cara. Certeza que você é uma mina do bem. Linda por dentro e principalmente por fora. Obrigada! É que agora eu vou pegar uma toalha pra me secar, já. Pega lá e depois volta. Caramba, Zoe. Sua amiga é demais. Gostei dela. Eu achei que as meninas da cidade grande eram chatinhas que nem você. Olha, Paulo, vai com calma. Você acabou de conhecer a menina. Não vai assustar ela. E qual foi? O que que tem? Ah, Paulo, a família toda sabe que você é bem mulherengo, né? Não vai ficar dando em cima da minha amiga. A Belly vai ficar sem graça, coitada. Ih, Zoe, tem nada a ver isso não. Sua amiga é mó gente boa, é bonita. Eu tô solteiro. E ela tá também, né? Ela não tá, não. Ela namora o Thiago. Inclusive, ela trabalha na casa dele. Nada a ver, Zoe. Você só tá inventando essa história pra eu não dar em cima dela e atrapalhar o dia de vocês. Mas relaxa, vai ser legal nós três também. E você sabe que eu venho pra cá todos os anos nas férias de verão. Paulo, eu não tô inventando. A Belly não tá solteira. Ah, é? Então cadê a aliança no dedo dela? Eu não vi nada. Sei lá, Paulo. Vai ver o Thiago, o namorado dela. Vai dar outro momento. Não sei. Ah, tá vendo? A sua amiga Belly tá solteira assim. Você que tá inventando essa história e tá inventando muito mal, viu? Você não sabe nem mentir direito. Ah, quer saber, Paulo? Faz o que você quiser. Eu cansei de falar. É isso, Zoe. Relaxa, fica tranquila. Curte as férias, sem estresse. Agora vamos. Tava sendo perfeito. Eu tava curtindo muito com a Zoe e o primo dela que me salvou. Ele tava sendo muito legal comigo. Nem parecia que tinha acabado de me conhecer. É óbvio que agora eu só tava nadando no raso pra não acontecer mais nada de novo. Mas mesmo assim, tava tudo incrível.
Vem cá, vamos tirar foto. Ah, vamos tirar com a Zoe também, ela é minha amiga. Ué, e agora eu também sou seu amigo. Sério? A gente é amigo? Claro que somos. Caramba, eu nunca tive um amigo menino antes. O Rodrigo e o Daniel nunca foram meus amigos de verdade. Ah, mas agora você tem. É, Paulo, amigo. A-M-I-G-O, amigo. Vamos pra lá, Belly. Não, a Belly não fez comigo, de amigas. Ela não é sua amiga? Agora ela é minha amiga também. Meu Deus, o Paulo não me engana. Ele tá dando em cima da Belly. Isso não vai dar bom. Ai, meu Deus. Eu conheço o Paulo. Ele tá dando em cima da Belly. Mas ele não pode ficar com ela. Ela namora. Ai, tadinha, ela é tão ingênua. Ela deve estar achando que ele quer realmente ser amigo dela. Imagina quando ela descobrir que ele só quer ficar com ela como um namorado, imagina. Esse meu primo. Bem que eu falei que ele é mulherengo mesmo, a família toda fala isso. Eu conheço a peça. Caramba, Paulo, eu tô muito feliz que agora eu tenho um novo amigo. Eu tava doida pra conhecer você. A Zoe me fala muito bem. Ah, valeu, Belly. Eu também gostei de conhecer você. Ah, e agora que a gente é amigo, a gente pode fazer várias coisas de amigo, né? É, passear, brincar, junto com a Zoe também. Pode ser. É, mas eu prefiro que fique só entre nós dois, pô. Ah, mas a Zoe é minha amiga e é sua prima, então pode fazer nós três, vai ser demais. É, acho que sim. Eu sei que você mora muito longe, mas agora que a gente é amigo, a gente pode se ver todas as férias de verão. Aí a Zoe me chama, aí fica nós três como três amigos, e você é primo dela, claro. É, eu acho que sim, mas sei lá. Eu acho que a gente pode não se ver de novo, então a gente deveria aproveitar o momento, né? Não, eu sei, mas a Zoe pode me chamar, eu posso falar com ela e a gente se vê. Ai, vai ser demais. Sabe o que que é? Eu acho que a Zoe não gosta muito de ficar com a gente. Eu acho que a gente deveria ficar mais sozinho, entendeu? É claro que a Zoe gosta de ficar com a gente. Você é primo dela, você é meu amigo e eu sou amiga dela. Então vai ser demais nós três. A gente pode fazer várias coisas hoje e também marcar pra outra vez, sabe? É, né? Você vai embora no final de semana, então eu acho que a gente ainda tem bastante tempo pra aproveitar junto, né? É, sim. É, só que depois você me passa seu Instagram pra eu te seguir, porque agora que a gente é amigo, eu tenho que te seguir, né? Beleza, então, mas eu acho que como você é minha amiga agora, a gente podia dar mais uma volta pra lá, né? Belly, preciso falar com você. Ai, o que, que foi, Zoe? Não enche o saco. Eu preciso falar sozinha com a Belly. Ué, Belly, você não falou que eu sou seu amigo? Então você pode falar na minha frente também, Zoe. É, Paulo, vocês são melhores amigos agora, né? Vem, Belly. Amiga, sério, tá sendo muito divertido. Eu tô amando, tá sendo a melhor férias de todas. Que bom que você tá gostando, amiga. Eu também tô amando. E seu primo aqui com a gente tá sendo muito mais divertido. Ele é muito legal. Ele devia morar na nossa cidade, que aí ia ser todo mundo amigo. Eu, você, o Paulo e o Thiago. Belly. Deixa pra lá. Que foi, Zoe? Não, nada, esquece. Deixa pra lá. Ah, não, Zoe. Agora você vai ter que me contar. Porque se você não me contar, eu vou ficar curiosa. Eu não gosto de ficar curiosa. Você me conhece? Até parece que se você não me conhece, eu vou ficar curiosa. E eu vou ficar deixando... Tá! É que... Você também não acha que o Paulo tá dando em cima de você? O Paulo? É que ele gostou bastante de você. Ah, eu também gostei bastante dele. É, mas parece que ele tá mesmo interessado em você. Tá todo mundo se divertindo, Zoe. E ele deve tá sendo legal comigo porque me achou maneira. E eu não acho que ele tá dando em cima de mim. Eu acho que ele tá confundindo as coisas, Belly. Eu conheço meu primo, ele é bem emocionado. Mas eu acho que ele tá interessado de verdade em você. Zoe, eu não dei abertura nenhuma pra isso. Você sabe que eu namoro o Thiago. Não, da sua parte eu sei. Mas da parte dele... Olha, Zoe, eu tô achando que quem tá implicando com isso é você. Eu? É... Quer dizer,
Qual é o problema de eu ter um amigo menino? O Thiago não se importa com isso. E se se importasse também, não tem nada a ver. O Paulo tá sendo legal comigo, porque ele quer ser meu amigo. Belly, tá, mas é que... Eu já tô cansada dessa discussão de outros meninos querendo ficar comigo enquanto eu tô com o Thiago. Primeiro foi o Daniel, que me usou só por vingança. E depois foi o Rodrigo, namorado da irmã do Thiago, que ficou tentando dar em cima de mim. Quer dizer, será que uma vez na vida eu posso ter uma amizade saudável com um menino? Sem ele querer me usar ou dar em cima de mim? Qual é o problema nisso, Zoe? Belly, você tá exagerando. Eu só tô comentando que o Paulo tá afim de você. Eu não tô te culpando ou nada do tipo. Tá, Zoe, mas outros meninos podem querer se aproximar de mim pra serem meus amigos e não dar em cima de mim. Talvez seja porque eu sou legal, gente boa e uma ótima amiga. Sim, eu também acho. Mas parece que o Paulo em específico... Cansei dessa discussão, Zoe. O Paulo não tá sendo legal comigo só pra me beijar. Ele gosta da minha companhia como amigo. E ele me enxerga desse jeito. Uma amiga muito legal e gente boa. E pra mim também é óbvio, ele é só um amigo. Tá bom, Belly, mas não esquece que o Paulo mora no litoral. Então você provavelmente nunca mais vai ver ele. Mas se você quiser continuar dando corda e sendo ingênua... Você tá sendo muito ciumenta, Zoe. Claro que não, Belly. Dá pra perceber, tá em cima de você. Perceber o quê? A gente é só amigo. Acho que não. O quê? Eu conheço meu primo, ele tá dando em cima de você. Eu tô dando de amigo. Eu também conheci ele hoje, mas você, que ele não tá dando em cima de mim. Ele tá assim, eu conheço. Eu posso ter amigos meninos, sim. E se você nunca teve amigo menino na vida, ou qualquer tipo de amigo, não significa que eu não possa ter os meus. Oi, Belly. Por que que você tá triste assim? Ai, é que eu tive uma briguinha com a Zoe, mas eu sei que vai passar. É, relaxa, vai dar tudo certo, eu tenho certeza. A Zoe é meio cabeça dura às vezes, mas eu sei que vocês vão se dar bem. É, eu nunca tinha brigado com ela antes, eu não sabia que eu ia me estressar tanto. Eu acho que eu tô arrependida. Ah, mas vai, não fica assim, cara. Vocês duas combinam juntos, sabe? Eu acho que vocês são boas amigas. É, eu também acho. Ela é muito legal comigo. Só que agora eu não sei o que fazer pra gente se resolver. Ah, relaxa. Se você precisar de mim, eu tô aqui. Obrigada. Eu sei que eu posso contar com você. Achei que você já tinha entendido o que tá rolando aqui. Paulo, não tá acontecendo nada aqui. É como você falou, a gente é só amigo. Ah, Belly, pelo amor de Deus, né? O que tem? Eu gostei de você, você gostou de mim, então... Enfim, né, a gente ficar? Tá, mas é que eu gostei de você como amigo, igual você falou, amigo. Amigo, entendeu? Nada demais. A gente... Não falei que a gente ia ficar, nem nada. Belly, mas eu tô falando sério, eu gostei muito de você. Mas eu pensei que você tava gostando de mim como amigo. Você pode gostar de mim e continuar sendo meu amigo, né? Ah, mas você pensa demais também, né? Deixa o coração te levar e vamos nessa. Paulo, eu tenho namorado, sabia? Quê? Você tem namorado? Como assim? Sim, eu tenho namorado, o Thiago. Ai, eu não acredito que a Zoe tava certa. Eu devia ter escutado ela, eu briguei com ela à toa. E agora como que eu vou falar pra ela que você deu em cima de mim assim? Não tem como explicar. Ai, não tô acreditando. Pera, você tá preocupado com a Zoe? Eu fiquei o dia inteiro afim de você e eu pensei que você também tava afim de mim.
sentido. Tudo bem, Belle. Eu te perdoo. E quanto ao Paulo, se você quiser, eu converso com ele. Ou vocês podem se resolver no próximo verão. Sim, se você encontrar ele, fala que eu gostei muito dele. E que ele é muito legal. Sim. Ele é meio mulherengo, dá em cima de todo mundo, mas ele tem um coração bom. Ele vai entender. Eu avisei pra ele no início que você tinha namorado, só que ele achou que eu tava brincando. Foi muito legal enquanto durou nossa amizade, mas foi muito bom curtir com vocês. Pode ter certeza que ano que vem você tá mais que convidada, Belle. E é claro que eu vou aceitar. Quem sabe ano que vem eu consiga trazer o Thiago e ele e o Paulo virem amigos. Ou não. Vou sentir saudade do Paulo. Mesmo que ele não queira ser meu amigo, pra mim eu sou amiga dele. Esse é o espírito, Belle. O dia foi ótimo, mas agora a gente tem que voltar pra casa. E a viagem é longa. Vamos arrumar nossas coisas? Eu queria me despedir do Paulo. Só que eu ainda acho que ele tá muito magoado comigo. Vamos. Tava pensando aqui e eu acho que eu não deveria deixar você embora sem me despedir. Até porque eu não sei quando que a gente vai se ver de novo, né? Eu tava falando isso com a Zoe agora mesmo. Eu achei que você não ia vir se despedir. Pô, é claro que eu ia vir. Eu já entendi que você tem namorado e eu acho que eu deveria ter tentado ser seu amigo. Mas eu acho que a gente ainda pode se dar bem, né? Sim, claro que sim, Paulo. É óbvio que eu vou amar ser sua amiga. Então, eu sei que foi culpa minha. E, desculpa ter entendido errado, mas eu espero que no próximo verão a gente possa se aproximar mais. Como amigos. Eu vou amar. Pena que você mora longe, Paulo. Eu vou sentir saudade de você. Eu também vou sentir saudade. Mas já sei. Fica com meu colar pra você. Sério? Você tá me dando seu colar? Claro. É um colar especial pra uma garota especial. E aí, sempre que você sente saudade, você pode olhar pra ele. E aí, é como se a gente estivesse junto. Obrigada, Paulo. Eu vou guardar seu colar com muito carinho. E espero que um dia a gente possa se ver de novo. Relaxa, Belle. Eu tenho certeza. Um dia você me devolve. Tá bom. Um dia eu te devolvo. No próximo verão. Thank you.
Bom, gente, esse foi o filme. Se vocês gostaram, não se esqueçam de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho das notificações para não perder nenhum filme. E também segue o canal lá no Instagram, que é @popteam.tv. E até o próximo filme. Tchau! Ah, legal! Bom que tem mais gente pra curtir. E se a gente achar mais uma pessoa pra jogar vôlei aquático, a gente pode... Pena que o Thiago não veio, né? Ó, deixa eu falar. É melhor eu chamar vocês pelo nome e personagem de vocês que eu erro mesmo. Isso aí, gente. Ih, Zoe, tem nada a ver isso não. Paulo, eu não tô inventando. A Belly... Ah, tá vendo? A sua amiga Belly tá solteira assim. Você que tá inventando essa história e não tá nem conseguindo inventar direito, não. Ah, tá vendo? Essa sua amiga Belly tá solteira assim. Você que tá inventando essa história e não tá sabendo inventar... Ai, quer saber, Paulo? Faz o que você quiser, eu cansei de falar. Não, contou. Começa a andar, depois Paulo, Fernanda. Você sabe disso, foi? Caramba, Paulo, eu tô muito feliz que eu conheci você. A Niki me falou muito. Caramba, Paulo, eu tô muito feliz que eu conheci você. Eu tava doido pra... Caramba, Paulo, eu tô muito feliz que agora eu tenho um novo amigo. Eu tava doida pra conhecer você. As outras falam muito bem. Ah, valeu, Belly. Eu também gostei de conhecer você. Ah, e agora que a gente é amigo, a gente pode fazer várias coisas de amigo, né? É, passear, brincar, junto com a Zoe também. Pode ser. É, mas eu prefiro que fique só entre nós dois, pô. Ah, mas a Zoe é minha amiga e é sua prima, então pode fazer nós três, vai ser demais. É, acho que sim. Boa, Luca! Eu sei que você mora meio longe, mas... Não, aqui tá o... E seu primo, a Pichar... Ah, Zoe, ele deve estar sendo legal comigo porque me achou maneira. E ele também é bem... De amigo, não significa que eu não possa ter os meus! É, Paulo, vocês dois são... É, Paulo, vocês agora... É, Paulo, ele só quer ficar com ela, como um namorado, imagina! Esse meu primo... Bem que eu falei que ele é mulherengo mesmo, a família toda fala isso. Eu conheço a peça. Vai! Não olha pra mim! Vai! Aí pode ser de lá pra cá, né? Tá, vamos fazer um teste ali. Vai pra lá. Pra eu ver. Como que eu pego o céu meio pôr do sol? Bem meio. Não!